E aí, fantasmas! Sejam muito bem-vindos ao Ligenga! Vamos hoje continuar a nossa série reagindo a todos os Pokémon Shiny do mundo com a região de Kalos, a sexta geração da franquia. E se você tá curtindo essa série e quer novos episódios, não esquece de deixar o like aí embaixo e de se inscrever no canal, beleza? Aproveita pra já comentar qual é o seu Shiny favorito de Kalos e pra sugerir outros reacts aqui pro canal, beleza? Mas agora sim, chega de papo e bora pro vídeo! Começando sempre com o inicial do tipo grama, aqui temos o Chespin, que não é dos meus iniciais favoritos, mas na forma Shiny até que ele fica interessante, principalmente por mudar muito de cor. O Quilladin tá entre os Pokémon mais feios do mundo, na minha opinião, mas a sua forma Shiny, por manter a paleta de cores da pré-evolução, também é interessante, porque muda bastante a coloração original do Quilladin, assim como do Chesnaught, mas eu confesso que esse verde do Chesnaught é tipo aquele verde do Dragonite que eu não curto muito nas formas Shinies, então dos três, esse aqui pra mim é o mais sem graça, beleza? Seguindo aqui com o Shiny da Fennekin, e aqui sim temos um baita de um Shiny, Fennekin toda cinza, prateada, com os detalhes aí em vermelho. Eu gosto muito do Shiny da Fennekin, beleza? Braxton fica mais roxa do que cinza, não é um Shiny feio não, é bonito, mas eu acho que a Fennekin é mais legal sim. E aí temos aqui, por fim, a Delphox, e aí combina um pouco das duas pré-evoluções. Tem o roxo da Braxton e tem o cinza da Fennekin. Eu acho que é um Shiny legal, mas continuo achando a Fennekin a mais bonita dessa linha evolutiva. Por fim, temos o Froak, que fica mais desbotadinho, né? O azul dele é bem clarinho em relação ao azul original do Froak, então tem essa mudança de tom, ainda que a cor seja a mesma. Um azul mais gelo, digamos assim, né? Ele evolui aí pro Froak, que ganha já um azul marinho na maioria dos detalhes do seu corpo. E por fim, temos o Greninja. E o Greninja fica preto, como a maioria já sabe. É um dos Shinies mais queridos pela comunidade na sexta geração, com certeza, com a sua língua mais avermelhada ainda, dando esse contraste bem bonitão na forma final do inicial de grama. Com certeza, das formas finais, esse aqui é o meu favorito em Kalos, mas eu acho que na forma básica eu ainda prefiro a Fennekin Shiny. Inclusive, o próximo Shiny do Bunnelby é da mesma cor da Fennekin, né? Ele tem esse tom de... dois tons de cinza, na verdade, né? Meio prateado, meio cinza. Então fica bem legal o Bunnelby Shiny, assim como sua evolução, o Dingusby, também todo nesse tom de cinza, um cinza mais escuro e outro mais claro. E aí o detalhe marrom ali dando um contraste maior no meio do seu corpo. Chegando aos pássaros regionais, temos alguns Shinies interessantes, mas nenhum como a forma final. O Talonflame Shine é sensacional. Esse vermelho do Talonflame Shine é muito bonito, então Kalos já vai despontando aí com certeza como uma das regiões que possui alguns dos Shinies mais legais que eu já vi. Esse Talonflame com certeza tá no meu ranking aí dos melhores Shinies de todo mundo. Bom, os insetos regionais de Kalos também seguem essa tendência de Shiny meio cinza, meio branco. Eu gosto desses Shinies pálidos, então eu curti bastante eles. Só que aí tem a evolução pra Vivillon. E basicamente o corpo da Vivillon fica branco na forma Shiny. É legal, só que o corpo perto das asas é muito pequenininho. Então o detalhe que muda na forma Shiny da borboleta não é muito chamativo. Então, apesar de eu gostar muito da Vivillon, o Shiny dela não é tão legal assim. Seguindo com o Litleo, que também fica meio pálido, meio desbotado, né? Dá pra ver que é um marronzinho, só que um marrom muito, muito clarinho. É um Shiny bonito, mas eu acho que suas evoluções aí sim possuem Shiny mais legais. Eles parecem que passaram por um filtro meio dourado, né? Tanto para o macho quanto a fêmea ficam muito legais na forma Shiny. Me lembra um tom de dourado, ainda que não seja um dourado tão aberto assim. Bom, seguindo com a primeira linha evolutiva de fadas da história, se você pensar que esse tipo foi descoberto justamente na sexta geração. Temos aqui Flabébé, Floette e Florges, que ganham detalhes em roxo. E roxo é a minha cor favorita, mas eu acho que aqui não dá tanto diferencial assim, porque esses Pokémon possuem várias formas diferentes, né? Com colorações das flores, então eu acho que poderia ter uma brincadeira com isso. Não são Shinies feios, mas eu acho que poderia ter sido feito algo mais criativo. Seguindo com Skiro e Gogolt, e eles também ficam meio pálidos. Parece que é uma tendência meio de Kalos mesmo, né? Com Shinies meio cinza, meio prateados, quase brancos mesmo. O Gogolt ainda tem esses cascos rosa que chamam bastante atenção, não fazem um contraste tão interessante assim com o resto das cores, mas eu acho que são Shinies bonitos. Já o Gogolt possui cascos vermelhos, então os dois cascos são bem chamativos em relação ao resto do corpo desses Pokémon Shinies. Eu gosto deles, mas dá pra perceber uma certa tendência em Kalos por Shinies mais pálidos, né? Bom, aquele filtro de sépia que eu tenho dito muito nessa série, tá
claro aqui no Panchan e no Pangoro, ainda que o Pangoro seja mais puxado pro vermelho, né? Isso não é uma crítica não, eu até gosto bastante do Pangoro Shine, mas é de fato algo que é muito repetido ao longo das gerações da franquia. Furfru é mais um Pokémon que possui várias formas em Kalos, e aí a sua forma Shine é preta, né? Só que não rola tanta brincadeira assim com essas diferentes formas do Furfru, que tem pelos diferentes, de cortes diferentes. Basicamente, o Shine é preto e os cortes continuam os mesmos, tanto em relação ao corte mesmo, quanto em relação às cores dos pelos. Uma das minhas linhas evolutivas favoritas Shines em Kalos é do Esper. O Esper fica com esse rosa bem clarinho, quase branco mesmo, e ele evolui para os dois Meowsticks, que ficam dourados. Claro que um Meowstic é mais dourado com detalhes em branco, e o outro é mais branco com detalhes em dourado, um amarelo bem clarinho. Eu gosto muito dessas duas formas Shine e mostra de novo a tendência de Pokémon Shines mais pálidos na sexta geração, né? Continuando com o Honed, cuja fita fica mais avermelhada, com detalhe roxo ali, eu gosto bastante do contraste dessa cor. The Blade já ganha fitas roxas com amarelo e aí o Wave Slash fica com esses tons mais escuros. O escudo fica mais dourado, tem detalhes em roxo, detalhes em prateado e claro, os detalhes em vermelho também se fazem presente. Eu gosto bastante do Wave Slash Shine, mas eu acho que eu prefiro o original mesmo. Seguindo com o Pokémon Proibido, Pretty Shine fica roxo, esse aqui eu consegui já no Sword and Shield. É um Shine bem bonito, apesar de ser o Pokémon proibido. Ele evolui para Aromatisse, que fica com roxo e detalhes em bordô, eu acho. Grená, talvez, vinho. Eu gosto bastante desse contraste, dessas duas cores combinam muito, na minha opinião. Ainda tem aqueles detalhezinhos em amarelo ali nos olhos e nas garras também. Continuando com os docinhos, temos Swirlix e Slurpuff. E o Slurpuff Shine, sim, parece um grande bolinho ou pudim de chocolate com calda de morango. Eu acho que o Shine faz bastante jus ao fato desse aqui ser um Pokémon inspirado em doces. Em Kay, Malamar também compõe uma linha evolutiva que eu gosto muito em Kalos, e as suas formas Shines não decepcionam, principalmente a cor da pele desse Pokémon fica nesse tom de dourado bem escuro, quase marrom, e os detalhes ficam no tom meio pastel no Kay, né? Esse rosa meio pastel, e o Malamar fica com verde e vermelho. É uma combinação meio louca de cores, mas eu acho que acaba funcionando sim, e fica bem diferente do original, que pra mim é o principal fator pra eu gostar de um Shine ou não. Bynacle e Barbacle tá no hall daqueles Shines radioativos, né? Aquele verde radioativo combinado com rosa, bem mangueira. Quem curte uma escola de samba, um carnaval, vai estar ligado no que eu tô falando. Bem mangueira as cores do Shine Bynacle e Barbacle. Scrawlp e Dragalge também tem cores muito legais. O roxo com o azul combina muito, na minha opinião. São duas das minhas cores favoritas. Esse azul bem clarinho fica com mais cara de Pokémon venenoso do que nunca, né? Eu gosto bastante desses Shines dos dragões de Kalos. Já os camarõezinhos finalmente ficam com cores de camarãozinho, né? Ou seria lagosta. Enfim, de qualquer jeito, ficam com cores desses animais marinhos. Eu acho que os shines deles são bem legais. Principalmente o Clawitzer, né? Que ainda ganha essa grande garra dele, vermelha, com detalhes em azul. Eu acho que os shines deles são incríveis mesmo. Gosto muito. Continuando com o Helioptile, Heliolisk, que ficaram bem vermelhos. Parece que eles sofreram uma insolação de tanto ficarem expostos ao sol. Afinal, eles puxam força do sol, de fato, né? Tanto que a forma final tem um sol ali na altura do pescoço, mas parece que rolou uma insolação, de fato. Por mais que a cor do Shine Tyrant e Tyrant não tenha nada a ver com as suas formas originais, eu gosto muito desses Shines, justamente por isso mesmo, porque muda radicalmente em relação ao original, né? O Tyrant tem um azul mais claro, pelo menos nesse sprite aqui que eu tô usando, que é o do Pokémon Home, e o Tyrant já tem um azul mais escuro, marinho, quase roxo mesmo. Então eu gosto muito dessa mudança drástica de cor do original pro Shine. E o que falar do Shine Amora, né? Mais um dos meus favoritos em Kalos, com certeza. E mais um que segue essa tendência de shines pálidos. A Amora fica branca com detalhes em azul ali na altura da barriga e das garras também. É um dos meus favoritos e assim que eu conseguir minha Kartana Shine Sword and Shield, é o primeiro Pokémon que eu vou caçar Shine Selvagem em Crown Tundra, que é a última parte da DLC de Sword and Shield. Eu até esqueci de falar do Aurorus, que é a forma final, que também segue meio que a mesma paleta de cores da Amora, também fica sensacional. Chegamos na Evolution, Sylveon Shine pra mim é uma das Evolution Shines mais legais, claro, depois do Espeon. Acho que depois do Espeon e do Vaporeon, talvez, esses aqui formam o top 3 dos Shines das Evolution, na minha opinião. Eu gosto bastante da Sylveon e mais um Shine branco em Kalos. Falando em Pokémon que muda radicalmente de cor na forma Shine, temos aqui esse incrível Hawlucha, que combina vermelho com preto, com roxo, com verde. DDN, assim como alguns Picaclones, é o caso, por exemplo, do Emolga, na sua forma Shine também fica marrom. Não é feio,
mas é meio repetitivo na minha opinião. O Carbon Shine é bem legal, fica todo preto com os detalhes em azul, ainda que sejam diferentes tons de azul, eu acho que dá um contraste bem legal pra esse Pokémon que, na minha opinião, continua sendo bastante misterioso. A linha do dragão pseudo-lendário de Kalos fica amarelada, Goodle e suas pré-evoluções ganham esse tom de dourado desbotado, um amarelo bem clarinho, em contraste com as suas barriguinhas rosa e detalhes em roxo também. Eu acho que as cores combinam entre si e acabam também combinando com essa linha evolutiva e com os três Pokémon que compõem ela. Como eu sempre digo, o Shiny Dourado é impossível de não gostar, então por isso que o Shiny Klefki é um dos meus favoritos. O que confirma que Kalos está aí disputando o topo das regiões com suas formas Shinies mais legal. Eu acho que Kalos tem bastante Shiny incrível, pelo menos pelo que eu tô vendo nesse vídeo aqui. Chegando nos fantasmas da região, temos Shinies muito legais, mas eu acho que o destaque mesmo é o Trivenant, com essa cor pálida, seguindo a tendência que eu já tô dizendo, já tô até ficando meio repetitivo, e também com as plantas avermelhadas, então até parece de fato uma grande árvore amaldiçoada. Gosto muito do Trivenant Shine, só que eu ainda não tenho, então eu tenho que ir atrás desse Shine aqui porque é um dos meus favoritos. Pumpkaboo e Gorgeist ganham detalhes em roxo, que apesar de ser a minha cor favorita, acho que não deixa eles no patamar do Trivenant, não. Bom, é impossível a gente passar por toda uma região sem ter Shine sem graças, né? E já até tiveram aqui, como é o caso, por exemplo, do Dedenne. Mas eu acho que o Bergmite e o Avalugg também entram nessa lista, porque o corpinho deles, ou pelo menos a parte que fica abaixo do gelo, fica amarela. E eu acho que não combina muito com esses Pokémon, não, nem com o azul do gelo, não. Mais um Shine radioativo do Noibat, o seu verde. Esse aqui eu cacei selvagem Sword and Shield, demorou bastante, consegui Shine sem querer, que não era ele, mas no fim das contas, o Shine Hunt foi de sucesso e eu consegui o meu Noibat Shine, que evoluiu para um Noivern, que é incrível. Eu gosto muito do Noivern Shine, apesar de serem cores também bastante chamativas, né? Vermelho, roxo, verde, no fim acho que acaba harmonizando. Chegando aos lendários de Kalos, e se Kalos não for o que seria uma zebra, a região com Shines mais bonitos, com certeza é uma das regiões com os lendários mais bonitos, porque Xerneas e Veltal e Zygarde têm formas brilhantes sensacionais. Se liga só, todas elas tem detalhes em branco. Vocês já estão vendo aí as duas formas do Xerneas, que também ficam pálidas. O Veltal fica majoritariamente vermelho, mas os detalhes são em branco, então dá um contraste muito legal, ainda que tenha um pequeno meme na comunidade, chamando esse Shine aqui de Bacon, ou algo do tipo. E por fim temos o Zygarde, que também fica branco, seguindo toda essa tendência que eu falei ao longo do vídeo de Shines mais pálidos, combinando com esse verde diferenciado no Zygarde em todas as suas formas. Eu acho a forma do Zygarde Shine 10% uma das coisas mais lindas da franquia. Adoraria ter esse Pokémon, com certeza. Entrando nos míticos, seguimos com a Diancie Shine, que curiosamente segue a mesma paleta de cores do Carbon Shine, que ficou preto. A Diancie Shine também ficou com essa coloração, o que faz sentido, afinal, dizem as lendas que a Diancie nasce de uma mutação misteriosa do Carbon. Se os lendários de Kalos Shine são bonitos, os míticos também são. Diancie vocês já viram, e temos também agora um hall de lendários dourados. Olha só essas duas formas do Rupa Shine. Sensacionais, né? Tanto a Confined quanto a Unbound são totalmente douradas mesmo. Eu acho que fica incríveis. Adoro o Shine dourado, como eu disse, impossível não gostar. E por fim temos o Volcanion, também todo dourado e alguns detalhes em rosa choque, que dá um contraste bem interessante, que também deixa esse Pokémon Shine muito lindo. E com ele encerramos o vídeo de hoje. E aí, fantasmas, qual é o seu Shine favorito de Kalos? Comenta aí embaixo e não esquece do like do vídeo e de se inscrever no canal, beleza? Aproveita para me seguir em todas as redes sociais e conhecer o meu canal de lives. Muito provavelmente eu estou ao vivo no momento que você está vendo esse vídeo. Então cola lá, beleza? Espero vocês. Muito obrigado por tudo, fantasmas. Pela força e sempre. E até a próxima.